pessoal, nós agora vamos numa granja ali comprar umas galinhas. Sai mais em conta do que comprar lá na feira. É que na feira não vende, né, Sandra? Vendia, né? Na feira não vende. Ah, vendia? Vendia. Nós vamos dar uma chegada ali comprar uma galinha pra gente galinha fazer. Galinha da Maguara. Fazer uma comidinha pra nós. E levar também pra Limeira pra gente voltar. Estradinha de terra. Aqui morava um senhor chamado Zé Esteves. Aqui em cima, né? Ali é de Piau. Ah, o Piau comprou ali também? Uhum. Tá bem, acho ele, que né? Era essa cerquinha aqui que fazia a divisa do sítio do meu avô. Era aqui? Era, por aqui. É. O nosso avô, né? Ou era aquela? Eu não lembro. Será que era essa? É. Não, o Sandra, era lá mesmo. Depois que negociaram. Sabe de onde era o pé de jenipapo? Ali atrás. Depois que negociaram, foi que eles foram mexendo. Passou o seu finado avô, bisavô, avô, né? Isso aqui tudo era dele, ó. E até lá atrás mesmo. A cerca era na divisa do seu Esteves. A não ser que nessa mexida a cerca foi empurrada pra lá e eu tô confundindo, né? Pode acontecer também. Mas aqui, os ônibus que iam pra Paraná paravam aqui. Era um ponto de parada aqui. É naquela ali então. Nós vamos? Hã? Na grande nós vamos? É. Pra mim nós íamos pra lá. Também, chega pra lá. Essa grande nós vamos de quem que é? Ué, a grande que levou o Sakamoto? É. Entra aí, né? É. Esse cantinho. Hoje o prefeito de Presidente Prudente, né? O Eric Thomas, ele morava aqui pra baixo aí. Não sei que lugar aí pra baixo. Não lembro mais. Faz anos. Ih, Madalena, que eu não passo nesse lugar que eu tô passando aqui agora. Muitos anos. Eu não venho sacar moto. Faz tempo também que eu vim aqui. Ah, mas e ainda eu morei aqui. Você ainda veio. É. É verdade, você ainda veio. Sabe? Eu morei aqui quando o Thiago era pequeno. Mas no sítio dele? É. Eu tipo, mexia com o gadinho que ele tinha, depois ia ajudar na granja e eu quando tinha, quando era no horário de meio-dia, aí faltava gente lá pra lavar ovo, eu ia lá ajudar ele, acompanhava o Gabriel, o Diego no. O Thiago no carrinho e ia ajudar eles a lavar ovo. A Maria falou assim, Maria, eu tô precisando de ovo. Ela falou, vai lá e pede lá pro Cabatian. Porque ela me dava os ovos da casa quebrada, né? Aí eu peguei uma vasilha e foi. Aí eu falei assim, Cabatian, Maria falou pra você colocar ovo quebrado aqui pra mim. E fiquei embaixo, sabe? Que era alto, pra mim subir pro carrinho. Ó, pratinha. Fiquei embaixo, fiquei esperando ela trazer. Ela quebrou os ovos. Companheiro, você tá bom? Bom dia. Bom dia, tudo bom? Vem, vamos comprar umas galinhas aí. Galinha? Ainda tem? Tem. Tem ainda? Tá vermelha?
tem das duas, vermelha e branca. Quando eu posso parar esse carro? Vamos parar um pouco mais pra frente, tem um cachorro aí. Olha o cachorro, vem aqui. Vamos buscar lá. Vamos parar aqui. Bom, agora ele tá indo lá chamar uma pessoa para pegar as galinhas. Eu tô com medo. Só que eu não posso sair para gravar porque não tem autorização, né? Então vou aguardar ele vir. Será que a moto é viva ainda? Será que a moto é viva ainda? Não, né? Isso aí deve ser neto, né? Quantos? A vermelha é 3 por 20. É vermelho, vocês queriam? É, pode ser. Vai levar quantas? Vai levar 6? 6? É, pra vocês vão comprar, eu tô tendo outro pra mais. Ah, e pra Lourdes? 3 pra Lourdes, né? Lá cabe 6 naquela peça lá? Sim. Tem. Ué, então pega 6, né? Pega 6 então. 6 vermelha? É. É. É branca não, né? Não. Não. Só 6 mesmo? Só. Tá. Vai buscar lá pra você, tá? Tá. Você passa na maquininha ou você tem troco? Hã? Tem, tem troco. Ó. É só 6 vermelhos mesmo. Só 6 vermelhos. Tá. Achei que você pergunta pra ele se podia gravar, não podia gravar? É. Eu ia achei que você ia perguntar. Oi? Se podia gravar. Agora é melhor não, né? Depois eu, se ele me permitir de uma outra vez, eu venho aqui. Bom, gente, acabamos de pegar as galinhas, né? Eu comprei meia dúzia. E agora nós vamos pra parte. Ó, vem aqui, tá cheio de galinha. É, aí é tudo granja. Agora nós vamos pra casa. As galinhas. Vamos pra casa agora que tá na hora da gente já preparar pra limpar. Chega lá, a gente mostra as galinhas pra vocês. E eu fiquei chateado porque pode ser que eles parem de criar galinha, pessoal, por causa do nosso país que, infelizmente, não ajuda. O governo ajuda? É. Obrigado! Gado aí, ó. Ainda perguntei pra ele lá na hora que eu tava conversando se eles pretendem mexer com gado, porque os gados são bonitos, hein? Os gados deles aqui são bonitos. Olha, ele vem trazer alfafa pros gados, ou feno, não sei, acho que é feno. Estão se alimentando ali, ó. Que bonitinho. Que coisa mais linda. Não sei, eu faço se eu viesse com o Luciano, nós ia pra lá, né? Eu achei que era pra ela já ir só pra aquele lado lá. Você mesmo não sabe onde é que é a senhora. Quando ele falou que não sabia, eu falei, bom, tem outra. Se falasse pra nós sacar moto, você já ia saber, né? Ah, não, falasse pra sacar moto. Aqui na curva um pé de paina, né? E naquela curva deve ter outro, porque é uma forma acho que até pra... Nossa, plantaram... Isso aqui é mandioca? Mandioca. Plantaram mandioca aí, né? Hã? Isso é roça mandioca, né? É, mandioca. E por causa da seca tá fraquinha, né? Isso é mandioca brava, quase. É. Amido oeste ali, ó. Pra fazer farinha, né? A outro pé de paineira também na outra curva.
uma garantia, do mundo é eterno, né? E o povo nunca vai morrer, né? O pessoal nunca morre, né? Nós estamos aqui agora no trevo da nossa pequena cidade, para cá onde estão esses carros aqui, ó. Vai para o Paraná, sendo a primeira cidade Narandiba, seguindo o asfalto a próxima Estrela do Norte e depois o porto, onde atravessa para o Paraná. Pode entrar e encontrar uma cadeira aí. Vamos atravessar pra cá agora, com cuidado, porque o pessoal vem ali, ó. Não, quem comprou a casa que era minha foi a irmã. Foi a Mitchan. Foi a Mitchan. A mãe do rosto. E só pra cortar caminho fez um jeitinho brasileiro aqui, ó. Colocaram umas madeiras aqui pra atravessar, ó. Mas é bom olhar pra não pisar e cair. E aqui está, como toda cidade que a gente está vendo por aí, o Eu Amo Tarabai. Nossa querida Tarabai. Fazer uma fotografia aqui, pra guardar de lembrança. E umas gravações para colocar para vocês aí. Tá lá a Madalena, tá lá o meu cunhado, minha cunhada, e depois alguém vai ter que fazer a mesma coisa por mim. Agora eu vou fazer a parte da foto. Eu sei que você ama Tarabai. I love you, Tarabai. As perninhas aparecendo aí, olha as canelinhas aparecendo. Oh, carretão da hora, ó. Quase relando no chão, ó. Esse movimento todo que vocês estão vendo aqui é porque as carretas que vêm do Paraná e entram para o nosso estado, e as carretas que estão aqui, que também vão para lá, carregado de material. Então é bem movimentada essa pista aqui. Assis Chateaubriand, o nome dela. Só não lembro qual é a SP, que é 421, não lembro mais. Quando trabalhava eu sabia, parei de trabalhar de motorista de caminhão, não lembro, acho que é 421 mesmo. SP421, eu acho que é. Bom, sei lá, não lembro mais. E aqui é uma empresa, gente, chamada Amidoeste. Ela... É, eu sei que ela trabalha com derivados da mandioca. Só não sei qual que é o produto final. Olha aí, as carretonas bonitas que passam aqui, ó. Derivados da mandioca. Ô Sandra, o que a Amidoeste produz? Amido? Amido, o que mais? Farinha não, né? Farinha aí? É só o amido mesmo, né? A massa com a tapioca, né? Mas é isso então, massa para tapioca. Eu, antigamente aqui era uma algodoeira, depois que veio essa tal de Amido Oeste. E eu tinha um primo,
forte, saudável, um homem que tinha uma força tremenda. E ele acabou falecendo aqui, numa das dos fardos de algodão que ele pegou. Ele infelizmente veio a falecer na subida da escada. Eu não sei quantos quilos que tinha o fardo, mas só sei que ele não suportou. Amido Oeste. Agora nós vamos então seguir lá para nossa casa para matar as galinhas, limpar. Vamos levar para Limeira e também vamos comer aqui. Pelo menos umas duas, eu acho. Eu estou aqui nesse lugar com a Madalena. Um lugar muito bonito, cheio de árvores, mas tem uma curiosidade, por assim dizer. Eu vou chegando ali perto daquele barranco para dizer para vocês o seguinte, que eu e a Madalena, o Dadinho, meu cunhado, nós andamos muito, quando eu falo muito, é muito mesmo, a pé, por aqui, ó. Por quê? Eu vou dizer para vocês. Não tá afundando, não? Tá não. Olha, mais ou menos por aqui assim, onde eu estou agora, indo para aquele lado onde estou gravando, e também para cá, passava uma ferrovia. Deve estar tudo enterrado aqui, né? Ah, eu acho que não está enterrado não, bem. Que levaram os ferros tudo embora. Os trilhos, levaram tudo embora. E a Madalena passava com o papai dela aqui, porque nesse sentido ali, ó, tinha um sítio que era dos avós da Madalena. Se o avô não tivesse vendido, Madalena hoje teria parte nesse sítio. Então, para lá, ó, nesse caminho aqui, nós estamos indo sentido a Pirapozinho, Presidente Prudente. E aqui onde eu tô, praticamente no lugar que eu estou, aqui passava a estrada de ferro chamada Sorocabana. Estrada de ferro Sorocabana, se pesquisarem aí, vão encontrar. E para cá, vou tentar escapar do sol que tá muito forte. Para cá, nesse sentido aqui, ó. Deixa eu sair de frente do sol. O sol tá muito forte mesmo. Nesse sentido aqui, Mirante, Teodoro Sampaio, Primavera, e finalizava lá em Rosana. Então, quando eu era criança, nós viajávamos de trem, né? Trem de passageiro. E nós íamos sempre fazer compra em Pirapozinho, porque na época Pirapozinho já era uma cidade maior do que a nossa aqui, né? Então tinha muitas coisas que aqui era mais caro do que Pirapozinho. Tanto que Pirapozinho ainda é referência para fazer compras. E ali, onde estão aquelas casas, não tinha nada. Ali era pasto. Somente pasto. Tinha uma pequena estrada saindo da cidade que vinha para cá, onde nós chamamos até hoje de 27. Aqui é marcado por quilômetros, então é quilômetro 27. Atravessando a nossa cidade de Tarabai, a gente vai para o quilômetro 36. E aqui em cima morava um japonês, que ele era viciado em jogo do bicho. Deixa eu ver se eu consigo ter noção de onde ele morava. Essa estradinha aqui, ó, ela sempre existiu, mas não batidona desse jeito. Ela era uma estrada onde passava trator e carroça. Eu acho que aquela casa lá, gente, ó, é dos parentes desse japonês que eu tô falando. Eu acho, não tenho certeza. Não, aí, mas do sogro da Vânia? Não sei bem, eu sei que ali na frente morava o seu José Esteves, ó. Então, José Esteves. Mais na frente ali, ó. Mais na frente ali.
Eu acho que essa casa aqui é dos filhos dele, bem. Provavelmente é dos filhos dele. E aqui, ó, a cidade cresceu tanto que ela já veio pra cá, ó. Tá vendo? E aí esse senhor, ele tinha uma mania deles. Ele ia chegando na cidade e já perguntava pro primeiro que ele via, perguntava assim, falava assim: que bicho deu hoje? Então todo mundo que encontrava com ele falava assim: que bicho que deu? Por quê? Porque meu irmão era muito, muito engraçado, muito zoeira. Aí falava pra ele assim: deu carango. E deu carango? Não tem carango. Às vezes falava pra ele: deu aranha também. Deu aranha. Ele falava: que deu aranha? Não deu aranha, não tem aranha no jogo de bicho. E ele gostava de fazer mesmo o tal do jogo do bicho. Então, e nas terras dele eu colhi muito amendoim. Bem no alto das terras dele, lá no fundão, que não dá pra ver daqui, eu colhi cebola e algodão também. Minha família colheu algodão. Eles nos davam muito trabalho. Sabe, filma, muito, mostra aquela florzinha lá. Muito trabalho ou muito serviço? Meu pai pegava ela no barranco da linha do trem. Ah, aquela ali, ó. Pra gente chupar o melzinho dela. Essa daqui, ó. Pegava mesmo, o pai da Madalena pegava pra ela chupar o melzinho que tem bem no fundinho lá. E ele pegava também folha de mamona. Mostra ali a mamona ali. Só que não era daquela. Era não, aquela mamona grande, gigante. Que tem uma folhona gigante, parece um guarda-chuva. Ele pegava pra nós pra gente pôr na cabeça e fingir de guarda-chuva. O sol era tímido. Essa mamona tem a folha muito pequena mesmo. E a mamona murchava, né? A folha murchava na cabeça, aí trocava e pegava outra. Saudades. Ficaram só saudades. Só saudades mesmo. Na minha época de criança, os tempos não trazem mais. Pois é. Isso significa que? Nós estamos ficando velhos. É. A morte se aproxima. Qualquer dia ela vai chegar e dizer assim: olá, Cícero, vim ter. Vim ter, buscar. E eu falo: tudo bem, me leva, fazer o quê? Vou ficar pra semente. Vamos voltar pro carro? Senão, o zóio começa a ter cisco e começa a lacrimejar. E aqui, gente, nesse barracão onde hoje estão trabalhando com reciclagem, lá está meu cunhado também indo para o lado do interno desse lugar. Era uma fiação de algodão. Essa construção aqui, ó, que está depredada, essa construção é nova. Ela não existia na época que eu fui embora. Essa aqui já existia. Então foi uma empresa que trabalhava com algodão. Muitos caminhões F600, isso, exatamente, Madalena disse ali. Vinham carregados de algodão na década de 60. É, o pai tá falando que é algodão e arroz. Beneficiava algodão e o meu cunhado acabou de dizer que também beneficiava arroz. Hoje tem alguém trabalhando aqui com reciclagem. As coisas mudam, né? E aqui, vou aproximar mais para explicar, passava a ferrovia beirando esse barranco aqui, seguia em linha reta e ia lá para a estação da nossa cidade. Esse barracão aqui pode não parecer, mas eu era motorista de caminhão dessa empresa. Não era só a costa desse barracão, não. Tinha, se não me foge a memória, três barracões desse aqui, bem grandes, né? Esse seria um deles, mais dois, eu creio, que daquele lado ali, onde nós carregávamos o carro e os caminhões para entregar em São Paulo, Americana, Limeira, onde eu conheci, Piracicaba, depois tinha Brasília, a região ali do Triângulo Mineiro, sul do Mato Grosso e norte do Paraná. Foi uma empresa muito grande, chamava Nova América Móveis. E nos anos 80, 90,
Foi um grande sucesso de vendas. E hoje não tem mais nada. Infelizmente tudo termina. Infelizmente hoje não existe mais a empresa. Ficou só isso aqui de pé.